esse vídeo, deixa o like, me segue aí. Quer saber como são minhas aulas? Tem um link no comentário fixado ou na minha bio. É só você clicar na minha cara, você já cai no meu WhatsApp. Se você quiser aprender a tocar violão do zero ou guitarra, quer aprender a tocar de ouvido, eu tenho um curso completo e eu tô fazendo uma promoção top. Clica no link no comentário fixado ou na minha bio, me chama no meu WhatsApp e eu faço um preço legal para te ajudar da melhor forma você se desenvolver, aprender a tocar de ouvido, aprender acorde sofisticado, reharmonização, ou até aprender do zero violão. Vem comigo que eu vou te ajudar da melhor forma. Até o próximo vídeo!